Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Manigi. Estou aqui para ajudar vocês nas correções das questões de humanas do Enem. Bom, galerinha, fiquem atentos de olho na semana de revisão, na semana dessas revisões das questões, tanto de linguagens humanas e redação, para vocês irem bem aí e dar aquela revisada para o Enem que está se aproximando. Beleza, galerinha, a gente está corrigindo o Enem de 2018. Caderno azul, a gente agora vai para a questão de humanas, a questão 48. Deixa eu ver, isso, 48. A questão 48, ela é bem interessante. É do texto de Clastres, né? É a Sociedade contra o Estado. Ela tem um texto e o texto diz o seguinte: a tribo não possui um rei, mas um chefe que não é chefe de Estado. O que significa isso? Simplesmente que o chefe não dispõe de nenhuma autoridade, de nenhum poder de coerção, de nenhum meio de dar uma ordem. O chefe não é o comandante. As pessoas da tribo não têm nenhum dever de obediência. O espaço da chefia não é um lugar de poder, essencialmente encarregado de limitar conflitos que podem surgir entre indivíduos, famílias e linhagens. O chefe só dispõe para restabelecer a ordem e a concórdia, do prestígio que lhe reconhece a sociedade. Mas, evidentemente, prestígio não significa poder. E os meios de que o chefe detém para a realidade de sua tarefa de pacificador limitam-se ao uso exclusivo da palavra. Beleza, né? Aí a questão diz o seguinte: o modelo político da sociedade discutida no texto contrasta com o Estado liberal burguês, porque se baseia em letra A, imposição ideológica e normas hierárquicas; B, determinação divina e soberania, desculpa, monárquica; C, intervenção consensual e autonomia comunitária; D, mediação jurídica e regras contratualistas; ou E, gestão coletiva e obrigação tributária. Pausa o vídeo, vamos ver se vocês vão acertar. Isso mesmo, galerinha, se vocês marcaram a letra C, vocês acertaram. Parabéns, por quê? Olha só, segundo o texto, né, quando ele diz que o chefe não possui um rei, né, mas um chefe que não é chefe de Estado, ou seja, algo bem, uma intervenção consensual, né, que entrou em consenso. Então, não poderia ser a imposição ideológica e normas hierárquicas. Na verdade, ele não está falando sobre normas hierárquicas, né? É justamente quando ele disse: mas evidente, não significa poder, os meios que o chefe detém para realizar sua tarefa de pacificador. No caso aqui, é espaço, dispõe de estabelecer concórdia e prestígio. Então, não é uma normas hierárquicas, né, imposição ideológica. Nem B, determinação divina e soberania monárquica. No caso, ele diz: a tribo não possui um rei, então também não é, né? É, de mediação jurídicas e regras contratualistas, também não. E nem gestão coletiva e obrigações tributárias. Você poderia confundir com gestões coletivas, mas não é obrigações tributárias. Então, sim, é uma intervenção consensual, né, em consenso, quando ele diz simplesmente, aqui vê, autoridade de um poder, não comandante de pessoas de espaço é essencialmente encarregado de eliminar conflitos que podem surgir entre os indivíduos, né? Chefe se dispõe de restabelecer ordem e a concórdia. Então, sim, né? No caso aqui, é uma intervenção consensual, né? De consenso e autonomia comunitária, da comunidade também, né? Significa como pacificador do uso da palavra. Então, sim, é uma intervenção consensual e autonomia comunitária. Certinho? Bom, espero que vocês também tenham acertado. Cuidado com as pegadinhas, tá bom? Te vejo nas próximas questões.